Oiê, meninos e meninas, tudo bem por aí? A trança que nós vamos fazer hoje é essa daqui, uma cascata e as mechinhas da cascata trabalhadas na trança. As laterais também são todas trabalhadas para fazer o arremate. Eu espero muito que você goste a ponto de compartilhar o vídeo e dar um positivo aqui embaixo. Você que está chegando agora, não se esqueça de se inscrever no canal e configurar o canal para você receber todo sábado um vídeo novo. Não sai daí não, que eu volto já já para te ensinar. Vamos começar pelas repartições. Um pouco mais que a curva da sobrancelha, você vai pegar uma mecha de cabelo até lá atrás e fazer um quadrado. Aí, antes de você prender todo o cabelo aqui embaixo, você tira uma mecha fina aqui na lateral, aqui na curva do quadrado. Tira uma mecha fina e depois você prende todo o cabelo no rabinho aqui embaixo. Essa mecha da lateral separamos em duas partes e vamos torcer e passar as outras mechas aqui por dentro dessas duas. Agora eu pego a mecha e passo aqui dentro dessas duas e separo. Torci e vou passar mais uma mecha e vou fazer isso até terminar essa parte que eu separei aqui em cima, tá bom? Terminou a última mecha, torce e passa o elástico de silicone. Você vai pegar cada mechinha da cascata agora e fazer uma trancinha de três pontas. Vamos terminar agora de fazer todas as outras mechas com a trancinha. A última trancinha você divide em três, mas vai adicionar aquele restinho da cascata que você fez aqui em cima para cobrir o elástico de silicone, para esconder esse restinho aqui. E você faz uma trancinha invertida, porque a invertida vai por baixo, aí o elastiquinho fica por baixo e esconde ele também. Agora nós vamos trabalhar todas as trancinhas prontas, mas antes eu quero mandar um beijo para Maria Silva, Madeli Fernandes Silva e para Evelyn Silva. Um beijo, meninas. Muito obrigada aí por participar do canal. Aqui foram oito trancinhas que fizemos. Você pode fazer quantas quiser, 10, 8, 7. As duas do meio eu vou cruzar. Agora eu vou pegar a do lado imediato e vou fazer o contrário. Se a do lado eu passei por cima, então essa eu passo por baixo. Agora eu vou para o outro lado. A imediata foi por baixo, então essa vai por cima e por baixo. Ficaram duas de cada lado. Volto para esse lado de cá. A imediata foi por baixo, então essa vai por cima, e assim eu vou cruzando todas elas. Cruzei todas, não tenho mais o que pegar, tá pendurado aqui, não tem mais nada pendurado. Então nós vamos pegar as da ponta e vou passar, ó. Ela veio por cima dessa, então agora ela volta por baixo. E por cima e por baixo, e foi lá para o outro lado. Agora eu pego a do lado da ponta de lá. Ó, da ponta de lá. A última vez ela passou por baixo, então agora ela vai passar por cima. Por cima, por baixo, por cima, e vai cruzando. E vem para o outro lado. E eu vou pegando sempre as da ponta até chegar lá
no final. Esse finalzinho, eu vou tirar os elásticos que eu falei que eu tinha colocado ali frouxo, que era justamente para sair, porque eu vou amarrar um rabinho de cavalo num elástico só. Aqui eu soltei todo o cabelo de baixo e nós vamos fazer um trabalho agora na lateral. Aqui já ficou muito bonito. Já dá para usar dessa forma. Vamos continuar? Agora eu puxei de lá da frente uma outra mecha bem fininha, até aqui atrás, e eu vou fazer uma trancinha de três pontas paralela e junto a esse trabalho que nós fizemos aqui. E vou embutir mechas fininhas vindas de lá da frente. Eu não vou pegar a mecha igual eu fiz com a primeira. Eu não vou arrastar o pente aqui assim para pegar tudo. Eu pego só uma parte aqui na frente, ó. Eu fiz até aqui uma certa altura do pescoço e agora eu vou continuar essa trancinha até chegar no elástico do trabalho aqui que nós fizemos. Feito, vamos reservar e fazer a mesma coisa do outro lado. Você vai pegar as duas partes e costurar com um grampinho. Agora juntamos as três partes e colocamos um elástico só. Aqui você pode deixar também do jeito que está, com essa lateral trabalhada, mas eu vou continuar aqui ainda, fazendo uma outra trança nesse cabelo que sobrou. Eu reparto esse cabelo no meio e também esse rabinho. Metade de cada um, reservo uma metade aqui, ó. E vou trabalhar com esse lado. Eu vou fazer uma trança de três mechas. Aqui eu tô fazendo invertida, pode ser normal, tantufas. Eu vou embutir cabelo dessa metade que eu separei aqui. De toda essa metade de cabelo. E faço essa trança bem rente a outra trança que estava aqui já, ó. Agora eu vou pegar mechinhas dessa metade do rabinho. Gente, temos então duas opções de finalização, aqui inteiro e aqui usando ainda mais a sobra de rabinho. Você ainda pode parar por aqui e deixar todo o cabelo solto embaixo, que também fica muito bonito. Muito obrigada por assistir, pessoal. Um beijão para vocês. Até a próxima.